Oiê, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo aqui pro canal, 29 de outubro, domingo. Agora são 7 e pouquinho, saí para fazer uma caminhada agora. Já tomei meu cafezinho, vocês vão me acompanhando aí, espero que gostem. Deixe seu joinha, me ajuda muito. Se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família e vamos que vamos. Tão bom. Tá com jeitinho de chuva. Choveu ontem. Antes de ontem. Precisando, né? Tá bom demais. Acabei de chegar da caminhada. Oi! Mesmo! Caiu! Meu ripado. É, caiu. Isso. O ripado que ficava aqui, gente, caiu. Nossa, meu Deus, pera aí, gente. Oh, meu Deus. Gostoso demais, gente. Céu. É muito gostoso. Mas tá manhoso hoje, hein? Os outros estão aqui também. E aí, minha gente, ele não para em pé mais. Quebrou? Oi. Tá bom, já vou. E eu trouxe ele pra cá porque aqui, ó, ele fica entre a pia e a máquina e não cai, sabe? Aí eu colei um negocinho ali, vou pôr essa planta lá. Oh, meu Deus. Não vai deixar a mãe falar. Eu coloquei esse negocinho aqui, vou pendurar essa planta. E por enquanto vai ficar assim. Eu vi um balcãozinho gourmet, ele é fino, sabe? Não é grosso igual aquele que eu tinha, não, largo, né? E achei ele bem bonitinho, sabe? Ele é de madeira ripada, só tô achando ele meio carinho. Mas vamos ver, eu queria separar aqui, esconder essa parte aqui, sabe? Eu tava com esse aqui, ó. Aí eu coloquei, mas esse daqui não segura, ele escorrega e cai, sabe? Que ele é bem pra baixo, ó. Vou ver se eu prego um preguinho ali, que essa parede é dura. Essa parte da parede é muito dura. Bati um preguinho lá, começou até a entortar ele, mas ficou, ó. Vamos ver.
tava dando uma organizada ali nos meus sapatos. O clorão. E ontem, depois que eu terminei as gravações de ontem, descansei, curti aqui com meus gatinhos e aí me deu vontade de fazer um bolo de banana. E aí eu gravei pra vocês, vou colocar nesse vídeo de hoje. Então fica com a receita aí. Uma delícia, gente. Só faz, bom demais. Hoje é sábado ainda, mas como eu já tinha terminado as gravações do dia, eu deitei, tirei meu cochilo, descansei e resolvi fazer um bolinho de banana. E tô gravando aqui pra vocês, vamos ver se vai dar bom, né? Se ficar bom, eu vou incluir neste vídeo aqui que vocês vão estar assistindo. Aqui eu amassei duas bananas na Nika, meu forno já tá pré-aquecendo. E agora, gente, nós vamos colocar aqui dois ovos. Meia xícara de açúcar. Lá fala mascavo, mas eu coloquei demerara. Aqui tem mais ou menos 3 colheres de sopa de óleo. Aqui tem 1/3 de xícara de leite. Xícara normal, dessa daqui, ó. Agora, vamos misturar. Agora vamos misturar isso aqui. Misturei e aqui tem farinha de aveia. Lá falava em flocos, mas eu não tenho, então vou fazer com farinha de aveia, 1,5 xícaras. Fala pra colocar canela a gosto, então vou colocar aqui um pouquinho. E uva passa a gosto. E agora, por último, fermento em pó. Ui, a bagunça. Eita, eita. Delícia. Prontinho nossa massa. E agora eu vou untar a forma. Untei com margarina. E vou enfariar com cacau, gente. Será que vai dar bom? Vai, né? Inventando modas. Deixei uma banana, porque nós vamos cortar rodelinha e colocar aqui no meio da massa. Será que vai dar bom, gente? Eu acho. E agora é só levar pra assar. Ficou mais ou menos 40 minutos no forno. Mas aí depende de cada forno, né? Uhul! Bonito ficou, olha a cor bonita. Agora, deixar esfriar pra gente desenformar e experimentar essa delícia. Enquanto o bolo esfriava, gente, deu tempo de eu limpar minha unha. Passei um esmalte clarinho aqui, chique pele. Não ficou dos melhor, mas pelo menos tá limpinha. E agora vamos ver se vai desenformar bonitinho, né? Ixi, tá grudado. Nossa, ficou lindo demais!
Olha só que bolo mais lindo. Que delícia, gente. Agora é experimentar, né? E vamos lá experimentar esse bolo, né? Bonito tá. Cheiroso também. Não. Só façam. Se eu falar pra vocês que tá bom, multiplica. Depois multiplica de novo. Maravilhoso. Tomei um banho, aí fiquei ali assistindo televisão um tempão. Tô assistindo agora o MasterChef e me deu fome. Então hoje eu vou comer a mesma coisa de ontem, saladinha com carne moída. Tanto de brinquedinho. Ó, tanto de boinho no chão. Ei, amor. Cadê a vida? Surgiu. Debaixo da cama. Que tá amando? Coloquei esses tapetes aqui. Tá amando ficar deitado aqui, né, filho? Batendo um solzinho gostoso. Né, amor? E é isso, minha gente. Barriguinha cheia. Agora é descansar o restante da tarde, né? Pra começar bem a semana. Obrigada por vocês me acompanharem, por estar aqui. Quem tá chegando agora, seja muito bem-vinda à nossa família. Um beijo pra vocês. Deus abençoe todo mundo. E até o próximo vídeo. Tchau!